ingresso de criança? Não. Ah, foi mal aí. Ah, mas então vou aproveitar e vou contar uma história pra vocês, beleza? Pode ser? Pode. Aí. Já perdi a festa de criança mesmo. Ai, ai. Então, eu vou contar pra vocês a história do Guaraná. É, esses dias atrás eu fui num acampamento e daí eu encontrei um índio, o nome dele era Antônio. E ele me contou uma história do Guaraná. Aí. Ô, Antônio, como é que você vai? Senhora, muito bem, boa frase. Tá todo compenetrado, você achou um diamante, uma coisa do tipo? Na verdade, eu achei um diamante. Na verdade, é muito mais que um diamante para os índios. O que é de fato esse troço aí? É um bago de Guaraná. Guaraná? Isso. Guaraná, para mim era só um refém. Não sabia que era muito feio para os índios. Na verdade, para os índios isso é muito importante. Eles criaram até uma lenda sobre o nascimento dele. Que eu vou contar para você. Então, aquele índio me contou que há muitos e muitos anos vivia na selva um casal de índios que era muito feliz. Os dois eram muito jovens, faltava uma coisa para que fossem completamente felizes, um filho. Resolveram pedir ao deus Tupã que realizasse seu desejo. Tupã ficou pena deles e lhes deu um menino muito forte e bonito. Toda a tribo ficou contente, agora nada mais faltava para aquele casal. A criança ficava cada vez mais forte e bonita. Era um menino muito vivo e tinha sempre alguma coisa em que empregar o tempo. E uma coisa que deixava o menino muito curioso era o Jurupari, o espírito do mal. Mesmo com a admiração que o menino tinha por Jurupari, Jurupari tinha muita inveja dele. Então Jurupari resolveu matá-lo com uma paulada na cabeça. O casal de índios saiu para caminhar na floresta e encontrou o corpo de seu filho e ficaram muito tristes. A índia recebeu uma mensagem de Tupã, dizendo que era para arrancar os olhos de seu filho e plantá-los. E nasceu a milagrosa árvore do Guaraná. Tempo! Vou embora daqui. Tchau, pô.